O que te faz saborear a vida? No almoço, buffet completo, carnes e costela com mandioca no rechô. No happy hour, música ao vivo, coquetéis e porções. No jantar, pratos à la carte e o exclusivo Festival da Costela. Sobremesas deliciosas. Reúna a família e os amigos e venha para Berlim Costelaria. Aqui você saboreia os melhores momentos da vida. Berlim Costelaria, em São Bernardo, na Avenida Kennedy, número 510.